Ele falou, eu vejo o Thiago Silva e o Daniel Alves em grande estilo e eu me vejo, velho. Claro. Eu também. Eu também me vejo jogando pelo Inter. Cara, esse cara enganou o Corinthians, velho. Ai, pior que ele era monstro, velho. Ele era bom. O bicho veio a peso de ouro, o Corinthians pagou uma bala, é um bicho morto, velho, sem alma, velho. Mas ele era bom, velho. Que era bicho bom. Morto sem alma, velho. Mas é que o Berlusconi lá sugou as habilidades, né? Tá louco, velho. Bicho sem alma, velho. Não corri, não dava um pique, só ficava com o calção levantado mostrando as coxas, aquele morto. São Paulo por quem, né? O Pato? Por quem? Pelo é, acho que foi pro Jadson. Isso foi uma troca boa, velho. O Jadson gastou, velho. Ganhamos título com ele e tudo, mano. Tá jogando no time de pé de rato aí. Lá no fim, algum fim do mundo. Vai, Mas é? Eu nem sei qual é, mas esse aqui é um time de lá além. É tipo, sei lá, Inter de Bebedouros da vida, tipo um time assim. Brasil, isso? É, jogando no Brasil. Só não sei exatamente aonde. Sei que tava gordo pra caramba. Ele tinha ido pro Atlético Paranaense, não conseguiu jogar, daí ele foi pro um timeco, hein. Tá gordão, Walter, pelo amor de Deus. Meu Deus, gordo? Lá tá mais que gordo. Uma porca, velho. Dava certo no Inter, tá precisando de centroavante. É, ele, fazia, ele tem finalização 99, velho. Só que tem arrancada 22, velho. Contato físico. Ah, o contato físico 99 também, velho. É, ele é prata da casa do Inter. É. Caralho, se tivesse um jogador daquele no ataque do Inter, velho, ia que ser massa, velho. O único que eu aceito de volta é o Damião. Ia ser massa demais, velho. Imagine, velho, o Boys vendo aquele cara lá no ataque. O bicho já é uma velha resmungona, velho. Imagina com aquele boneco no ataque. Ah, não. Aquilo ali é cara do Inter, tu sabe disso. Cara, é a cara do Inter. Quando eu vi que foi gol de Rio, eu até achei estranho já, mas quando eu vi que foi assim, não sabe. É o Inter, pô, é o Inter. O Inter é isso, é exatamente isso. É um animal de pista. Muita pista. Como o Inter gosta de tomar esses golpes, velho? Eu nunca vi, cara. Nunca vi. Se o jogo tivesse sido Inter e Atlético Mineiro, o Inter tinha ganhado esse jogo. Incrível, incrível. É o time do Aguirre, o Aguirre foi lá e pediu ele. Eu levava no aeroporto, velho. Não é nem pra pagar pro morto desse? Não aceitou, mas eu deixaria fazer a... Ah, leva logo, pelo amor de Deus. Não aguento mais. Ô, velho, os caras nerfaram meu... Isso, meu é, o cara fez 3 gols esses dias aí, parecia espanhol no X11. É, me fiava. Mas que adianta tu fazer 3 gols, sendo que ele é volante, tem que marcar? É, isso era o nosso pensamento também no X11. Tipo assim, ah, o, sei lá, o um zagueiro ruim do Inter que... O Paulão, Paulão fazia gol de bicicleta, e daí? Era morto. É, respeito o Paulão, velho. Fechou, com. É pior. É, mas eu acho o Paulão melhor que o Paulo Miranda, hein. O Paulo lá pra mim tinha uma habilidade ali. Eu me lembro uma vez que o Inter jogou contra o Corinthians, velho. Ele deu um drible no lateral lá do Corinthians, drible da vaca, velho. Tocou pro Valdívia, fez um golaço. Pô, agora vou ver, né, velho? Esse time aí do Brasil tem jogador pé de rato, né? Sim. No Inter mesmo. Por isso que eu me arrependo até hoje, velho, de. Em vez de. Ficar na gandaia, na farra,
ter tido feito uns testes, velho. Ah, o segredo é tu ter um bom empresário e tu ter pinta e marra de jogador. Pronto. Não precisa jogar bola, só ter. Parece que joga. Só isso. Aquele 3 lá, velho, tu olhava, pô, esse travante aí é gringo, esse aí. Ó, o jeito que o cara vem, esse aí é monstro. Não consigo dominar uma pelota. É o Churin, velho. É? Tu olha pro Churin, parece um pai desse travante. Vai jogar. Quem? O Churin? Diabo é isso? Ô, Gil Thiago, aí tu tá forçando, tu só vê Corinthians? É, pô, sério mesmo, não sei. Aquele que foi pra galera com a mulher e a mulher. A mulher dedurou ele. Ruim de cama e ruim de. É. Meu Deus, que diabo é isso? Que história é essa, velho? É, velho, tu não sabe? Não. O Grêmio foi jogar com o Mirassol e na concentração o Grêmio chamou a mulher lá pra dar uma. Dá uma calibrada. Aí no outro dia a mulher assistiu o jogo e o Grêmio perdeu o Mirassol dela, postou a história. Além de ruim de cama, é ruim de bola. Puta que pariu, sério? Sério, pô? Caralho, mano. O Grêmio dispensou ele 15 dias, velho, por causa disso. É. O Thiago tá em qual mundo? Só fica vendo Crack Netter? Você faz tempo já, pô? Caramba, mas que história da porra é essa, velho? É? Que vergonha, velho, você é louco. E a mulher dele em casa. Meu Deus do céu, velho. Imagina chegar em casa. O pior que eu ganhei a partida, isso aqui vai pro YouTube, véio. Vai ser massa. Meu Deus do céu. Torce pra o Thiago não ganhar. Já ganhei, já. Vixe Maria. Até quero direitos de voz. Você é louco, velho. Polêmica no YouTube. Nem sei se pode esse tipo de assunto, pô. Eu coloco meus vídeos que não é pra criança. É processar. Como é que é? Zé. Tu coloca que é pra criança? O Mozo não tá funcionando. Que não é pra criança. Ah, tá. Beleza. Mas se fosse pra criança, meu amigo, os vídeos de. Tava. Gente, tava lascado, velho. Tem um monte do espanhol falando asneira, velho. Não, como assim? Em espanhol. Quando o Grêmio contratou o Churrinho, eu pensei, mas quem quer esse morto, velho? Tá querendo ser reporteiro, pra você vou pesquisar, né? Aham. Fazer que nem espanhol, vou ver uns videozinhos. Ixi, cuidado com os videozinhos. O bicho era monstro.